a Defesa Civil está acompanhando o nível do Rio Doce, né? O aumento, segundo a instituição, é reflexo das chuvas na montante, principalmente na região de Ponte Nova. Mas não há risco de inundações no momento, né? É o que diz a Defesa Civil. Roberto Tomás e Hector Nascimento conversaram com o coordenador da Defesa Civil em Governador Valadares, Adelson Ferreira, e eles trazem para a gente aqui. É, por enquanto, tranquilidade, né, Tomás? Oi, Nico, vamos falar então com a pessoa mais indicada, que é o Major Adelson Ferreira, da Defesa Civil de Governador Valadares, que vai dar outros detalhes sobre essas chuvas e também se vai ter cheia ou não do Rio Doce. A Defesa Civil monitora 24 horas, né, Adelson? Exatamente. A nossa população ribeirinha está muito assustada, né? Nós tivemos enchente em Valadares em 2020, tivemos agora essa enchente em janeiro de 2022. E essas fake news, esses comentários maldosos de que vai haver enchente, sem o conhecimento técnico, traz muito transtorno. Ele congestiona a nossa rede telefônica, as pessoas ficam preocupadas, ligando para a Defesa Civil, com medo de uma cheia. E não é o caso neste momento. Nós tivemos precipitações intensas, a montante do Rio Doce, lá no Rio Piranga, na altura de Ponte Nova, também no Piracicaba, acima ali de Patinga, né? Porém, essas precipitações que refluíram ontem em Valadares, o rio chegando a 1,32m na régua do Sai à noite, já diminuiu. Cessaram as chuvas da cabeceira e o Rio Doce, nesse momento, está defluindo em recessão, está voltando já para a sua normalidade. As chuvas cessaram a cabeceira, então a Defesa Civil está em estado de alerta, que é período chuvoso, mas tranquila com relação ao risco de cheias para o momento. Tá certo. A Defesa Civil também tem formas de alertar a população, carro de som, né? Aquele que sai passando pelas ruas, os bairros também, as redes sociais oficiais, tem que lembrar o povo disso. Exatamente, nós temos um sistema que monitora toda a montante do Rio Doce, seja no Piracicaba, seja no Ipiranga, seja no Santo Antônio, também no Suaçuí. Há todo um acompanhamento que nos permite avisar a população ribeirinha com antecedência de 72 horas, 24 horas, do risco da cheia. Então a população deve evitar tomar conhecimento ou valorar, né, as informações de fake news. Temos os canais da Prefeitura, o canal da imprensa oficial, a nossa imprensa oficial de Valadares, a imprensa séria, né? E a população vai ser alertada como das outras vezes foi. Não serão pegos de surpresa. Adelson, agora vamos falar sobre uma outra coisa importante também, que é as pessoas que estão sempre ali vendo, moram, né, na parte baixa e também são ribeirinhas, elas sempre também podem fazer, olhar o rio e divulgar informações verdadeiras. Exatamente. A prevenção, ela é fundamental com a participação de todos os atores. A Defesa Civil na proteção, a imprensa na informação e os moradores ribeirinhos na autoprevenção. Eles têm que fazer autoprevenção. Tem que ter condição de subir os seus móveis, tem que ter mentalmente um local para se deslocar em caso de cheias. Pensar que não vale a pena ficar ilhado quando dá cheia, sabe? Isso traz muito transtorno. Tivemos diversos transtornos nessa última enchente nossa agora de janeiro. As pessoas ficaram ilhadas, permaneceram em suas casas e depois pediram socorro, com medo de serem, de que a inundação chegue, né, até o terraço das casas, etc. Há a possibilidade, e ocorre, da ausência de fornecimento de energia. Tem momento que essa amiga vai ter que cortar a energia daquele local, à medida que a água vai subindo. Então, eu te aconselho a fazer a autoprevenção e não ficar caso ocorram cheias. Agora, vamos saber também, Nico, e outra coisa bastante interessante, as pessoas que estão, né, preocupadas demais, podem também ficar atentas às redes sociais e também pesquisar sobre o clima, se vai chover, se esse mês vai cair tanta chuva para aquela região ou não, também é uma forma de se precaver. Tem previsão de muita chuva ainda para esse mês? Nós estamos no período chuvoso, essas chuvas, né, que estavam se abatendo sobre Minas Gerais cessaram, toda Minas Gerais, então, mas estamos no período chuvoso. De outubro até março é período chuvoso. Pode ocorrer eventos de chuvas intensas, mas não há previsão oficial. Tá, joia. Tá, então, obrigado, Major Adelson. Gente, sempre aquele discurso, na verdade, né, Nico? Onde as pessoas
devem realmente orientar-se por si próprias e não cair em conversa de gente que fica divulgando qualquer coisa, qualquer tipo de assunto nas redes sociais, né, Nico?